Fala, amigos, dica de ouro aí para quem tem Golf GTI, Tiguan, Passat, Tiguan antiga, que usa essa linha de freio na traseira, pessoal. Essa pinça aqui, ó, que tem essa molinha aí, ó, de supressão aí, para apertar a pastilha aqui, pessoal, fazer o aperto da pastilha. Como vocês sabem, a pastilha de trás, ela tem a mola. A da frente, ela não tem nem o local para colocar a mola aqui no meio. Ou seja, quando o pessoal vai trocar essa mola aqui, ó, ela acaba criando uma folga, tá? E aí que acontece a separação da pinça do munhão. Pessoal, isso daqui causa uma barulheira que vocês acham que é a suspensão dianteira do carro que está destruída. Já vi gente trocar a suspensão do carro inteiro na frente, sendo que essa molinha aqui, ó, e essa pastilha que ela bate, fazendo um barulhão. Pessoal, toma muito cuidado aí. Quando vocês perceberem algum barulho na suspensão diferente, linha MQB, PQ35, 45, Passat, B8, Tiguan antiga, Tiguan nova, Jetta, o Jetta também, acho que usa essa pastilha aqui, tá? Usa essa pinça de freio aqui. Golf GTI, Tiguan R-Line, Tiguan 250, pessoal, manda dar uma checada se não tá com essa folguinha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Tá? Ela não pode dar essa folga aí, pessoal. A pastilha, ó, tem que ficar justinha. Se ficar uma folguinha aqui, isso daqui, pessoal, vai sambar mais do que o samba do crioulo doido. Vocês não têm ideia o barulho que isso daqui faz. Valeu!